Pele madura no calor. Como manter a pele bonita e os cuidados quando esquenta? Vem comigo porque eu vou te contar. Com o aumento da temperatura e a exposição mais frequente a sol, é importante que a gente intensifique os cuidados com a nossa pele. E isso é em especial verdade para as peles maduras. E aí eu vou te passar algumas recomendações do que tu pode fazer durante o período de calor. A primeira dica que eu vou te passar é: hidrate a sua pele. Escolha um hidratante rico em ceramidas ou em ácido hialurônico que vai te ajudar na manutenção da hidratação de pele. O que eu te trago como sugestão de hidratação que contém esses produtos que eu te falei? A primeira opção fica com a Profuse no 8D Hialo. Eu não vou deixar foto do produto para vocês, mas eu vou deixar na descrição do vídeo o nome do produto e também o link de compra caso vocês assim desejem adquirir. Quando vocês clicarem no link do produto, automaticamente a foto do mesmo e o preço vai abrir para vocês. Assim evita do vídeo ficar desatualizado, o preço desatualizado é mais fácil quando vocês clicarem no link. Lembrando que os nossos vídeos, eles não têm caráter de substituir a consulta médica, é importante que vocês consultem o médico de vocês, mas todos os ativos que eu vou trazer para vocês hoje são de venda livre e vocês conseguem comprar sem prescrição médica. Então, a primeira opção foi o 8D Hialo da Profuse e a segunda opção, que também vai trazer a ceramida, fica com o CeraVe Loção Facial. Pausa no vídeo, porque melhor do que um skincare é ter um e-book atualizável e vivo de skincare gratuito. Por que que ele é vivo? Porque a gente vai atualizar com todas as últimas novidades em skincare e também com a ajuda de vocês. Nesse e-book escrito por mim e pelo Paulo, nós colocamos toda a rotina de skincare dividida por tipo de pele e por cor de pele. E como que tu faz para ter esse e-book de graça? É simples. Todas as regras estão na descrição desse vídeo, assim como as regras para adquirir o skincare número 2 com 50% de desconto. Desce aqui embaixo e corre para aproveitar. Segunda dica: faça uma proteção solar robusta. O que significa isso? Proteja a sua pele com um filtro solar com FPS de preferência alto. Vou te trazer duas opções de filtro solar que, além do fator de proteção legal, eles têm função antioxidante que vão te ajudar no envelhecimento de pele. A primeira opção fica com a Episol, no Episol Antiox, e a segunda opção fica com a Profuse no Ensolei AOX. Ambos aqui embaixo também na descrição. Terceira dica: além de filtro solar, use roupas protetoras. Use roupas, chapéu, óculos, de preferência roupa que contém aquele filtro UV para proteção não só do rosto, mas da pele e do corpo de vocês também. Quarta dica, e essa é para todo mundo: evite o sol nos horários de pico solar. A gente sabe que a radiação UVB, ela é variável e ela é mais forte das 10 da manhã às 4 da tarde. Mas a radiação UVA, ela é constante desde a hora que o sol nasce até a hora que o sol se põe. Para evitar uma exposição solar exacerbada de raio UVB, evite esse horário de pico solar. Quinta dica: mantenha uma rotina de limpeza com produtos suaves. E aqui eu também vou te trazer duas sugestões de limpadores, de cleanser, que são bem leves para a limpeza da tua pele. O primeiro vem com a Profuse no Nutrel Gel de Limpeza e a segunda opção fica com a Mantecorp no Epidrate Calm Gel de Limpeza. Sexta recomendação: faça uma nutrição de dentro para fora. Vocês devem beber água. A gente esquece de beber água e também esquece de consumir alimentos ricos em antioxidantes. Então, se tu puder fazer essa combinação, beber bastante líquido, parei agora de gravar o vídeo para tomar um golinho de água, porque eu também esqueço, e fazer a tua alimentação rica em antioxidantes, aí ó, perfeito, vai estar te hidratando de dentro para fora. Mais uma dica: não esqueça dos cuidados com a área dos olhos e também aqui, ó, com a região do pescoço. Eu vou te deixar também opções de produtos para tratamento da área dos olhos e também do pescoço. A recomendação para a área dos olhos são produtos que contenham peptídeos e para a área do pescoço, produtos que contenham o retinol. Opções para a área dos olhos: pode ser o Reviline Olhos ou o Lift Active Supreme para a área dos olhos também.
E para a área do pescoço, tem uma novidade sensacional da Dermage, que é o primeiro retinol em stick, ou seja, em bastão. Vocês podem fazer a utilização desse produto, apesar dele ser um retinol, também na rotina diurna. Então vocês vão aplicar o bastão, ele serve como um pré-make também, ele pode receber maquiagem por cima. Eu achei essa novidade sensacional. Vocês podem utilizar não só no pescoço, podem utilizar no rosto também, mas fato é que para pescoço eu achei que ele é bárbaro, super fácil de aplicar. Espero que vocês tenham gostado aí das minhas dicas para as peles maduras quando esquenta no período de calor. E hoje eu falei para vocês o Salmo 27:8, que diz: Tu disseste, venha me adorar. Eu respondo, eu irei te adorar, ó Senhor Deus. Um beijo grande a todos e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau! Já falei, vem comigo que eu vou te contar. Acabou de falar. A gente esquece. Que ódio. Que bom que eu vou beber. Deixa eu ir lá ver. Que é, meu pai eterno.